Eu esqueci de mostrar onde é a hortinha que eu tô fazendo. Olha, esses pontinhos verdes aí, tudinho é couve não, é chicória, giló, berinjela. Aquilo ali eu acho que é berinjela e giló. Tá vendo? A chuva tem ajudado, ó. Fazendo uma hortinha aqui nesse pedregulhado aqui. Isso mais tarde vai virar tanque também. Ó, um porquinho dando bom dia. Um porquês. Você não vai entender porque você não estudou porquês. Então é isso aí. Essa aí é a área. Também pretendo fazer virar tanque. Se eu der capim, eu tiro o capim e dou pros porcos. Né? Fiz a área de tanque para criar beta. O chiqueiro. Os abacates que estão caindo. Meu abacateiro aqui, um pé de abacate, ó. Carregado de abacate. Ali é um pé de graviola. É carregado de graviola. Pé de jamelão. Então tem um jamelão, um abacate. Lá tem uma carambola. Ali tem bertalha. E os abacates. E é isso. Agora eu vou aqui pro ateliê. Cuidar dos peixes. Depois eu volto. Então, voltando. Ontem não tinha ninho, né? Eu, hoje ele fez um ninho. Eu prendi ela. Né? Ela presa. Ontem à noite eu prendi. Na hora que eu fiz o vídeo. Eu prendi e deixei. Aí ele fez um ninhozinho aqui, ó. Aí ele escondido debaixo do ninho. Fez um ninhozinho. Agora eu vou soltar ela. Deixei ela passar aqui 12 horas mais ou menos. Agora eu vou soltá-la. Pronto. Agora ele vai mostrar ela no cuninzinho. E tal. Ó. Você bater nela pra ela soltar os ovinhos. Aí vamos começar nessa até levar para baixo do ninho e soltar os ovinhos. Vamos deixar ele aí para não estressar eles. Depois eu volto. Vou mostrar os filhotinhos dele aqui. Eu tenho uma lente ali que é para incrustar pedra. Nos anéis. Aí eu vou botar aqui pra ver. É um óculos. Tá calor aqui, hein? É 11 horas da manhã, mas tá calor pra caramba. Esse óculos aqui. Esse óculos é pra incrustação. Tá vendo? Aqui do lado aí são as lâmpadas. E aí que tem as lentes. Eu vou usar essas lentes para aumentar ali o. Aqui a gente troca. Tem de 10, 20, 25, parece, 15. Vou ver aqui, daqui a pouco a gente volta. Então ontem eu tentei mostrar os alevinos, não deu, né? Eles são muito miudinhos, né? Minha claridade também não ajuda. Vou botar uma lente de aumento aqui. Essa. Essa é de 25 vezes. Vou botar ela aqui pra fixar ela com cola quente e vou ver se vai dar certo. Daqui a pouco a gente volta. Tá vendo o tamanho? Olha o tamanho deles.
E você tá vendo aí? Isso cabe num grão de arroz? Acho que cabe uns 4 ou 5 num grão de arroz. Já cresceram bem. Tem um vermelhinho aqui, ó, que já puxou a mãe, ó. Esse aqui, ó, a caudinha dele vermelho, ó, ele já puxou a mãe dele. Vou tirar a lente agora. Viu o tamanho deles? Não dá nem pra ver, só o pontinho. Valeu, depois eu volto. Agora eu vou ver esse, ó. Esse tá sozinho. Vou ver uma fêmea pra ele. Vou ver uma fêmea pra ele. Pra ver se ele faz um ninzinho aí. Né? Daqui a pouco eu volto. Então, voltando. Aqui tá as fêmeas. Agora eu vou escolher uma. Uma maneirinha pra ele. Tem que ser uma que tiver já ovada. Vou ver. Então, eu escolhi essa aqui, ó. Bota ela logo lá. Como é que ela é? Cuidado de sono. Ele parece um fosse pela cor. E ela, olha ela. Olha ele. Vamos ver se eles se entendem. Vou prender ela para ele fazer o ninho. Essa folha, vou botar outra folha. Vou deixar ele aí até de noite ou até amanhã. Até ele fazer o ninho. A gente volta.